É isso aí, rapaziada. Mais uma vez aqui, Dennis P, Emerson Brasa, tá chegando na área aí. Tamo junto, mano, novo, fresquinho aí, certo, Brasa? Tamo junto. Autoria, Dennis Patureira e Emerson Brasa, né? É isso mesmo, Dennis P e Emerson Brasa. Dennis Patureira. É o seguinte, o som é sol menor, pra rapaziada aí. O nome do samba é Alerta Geral, Tá. E foi feito agora, saiu do forno agora aqui, se a gente errar a letra aí. Aquele desconto lá, certo, pessoal? Não se preocupa, não, que ele vai gravar no estúdio, vai mandar ele fazer. Isso aí é só pra vocês terem noção do perigo aí, beleza? Vamos lá então.